Bom dia, família. Amanhecendo ali, ó. Ó o sol vindo. Está meio fechado hoje. Previsão era de chuva. Se chover vai molhar o rolê. Que hoje é cachoeira da Melancia. Bom dia, estamos prontos para ir. Tá pronto, amor? Tô. Perfeito. E aí, bebê? Nós vamos com a trilheira Master Plus para nos guiar. Levando um facão monstro, ó. Dá pra assassinar as pessoas. Pei. Nada vai nos pegar. A trilha começando. Nossa galera. Salve, família. Pei. Vamos que vamos. Salve, família. É uma caminhada de 1h30. Já estamos no topo. Dá pra ver lá Paraty lá, ó. Ainda tem caminhada. Vou mostrar pra vocês aqui o pico que estamos chegando, fi. E aí? Tá achando, sério? O rolê tá top. Gostei bastante. Vale a pena. Cachoeira do Melancia. O peixe tá ali pra trás. Vamos embora. Vai demorar.